Fala galera, beleza? Se iniciando mais um vídeo daquele jeito. E família, se iniciando mais um vlog pra vocês daquele jeito malado, enjoado, top pra vocês. Família, primeiramente vocês estão bonzinhos. Se iniciando mais um vlog pra vocês. De noite já, vocês podem ver que tá meio escuro. E família, aconteceu um negócio no mascote que eu tava percebi ontem quando eu cheguei. Tava fazendo um barulho estranho, né? Não é barulho de motor, nada, é parte de arrefecimento. Deixa eu sentar aqui pra falar com vocês. Então, o que acontece, pessoal? Tá fazendo um barulho tipo assim, ó, de ar, gás, sabe? Aí eu olhei na tampa do reservatório da água, tava saindo por lá. Então, supondo a tampa do reservatório de água não estava boa, correto, pessoal? Fazendo barulho. Então comprei uma nova, paguei 15 reais. Paralela, né? Com certeza, original não é. Aquela que eu coloquei já era paralela, né? Então provavelmente tem algum problema nela. Não tá vedando direito ali em cima, né? Porque ali pega pressão, entendeu, pessoal? Carro, ainda mais carro da GM, ele trabalha com muita pressão. 1.6 bar de pressão, muita coisa. Mas enfim, pessoal, não vou ficar dando aula de sistema de arrefecimento aqui, né, pra vocês. Vamos lá na prática mesmo. Só vamos substituir a tampa. Só tirar ali, desosquear e colocar uma nova. Mas eu resolvi gravar pra vocês, pra dar dica pra vocês sobre isso, né. Às vezes tá fazendo aí na tampa do reservatório do carro de vocês e é só trocar a tampa. Às vezes tem gente que acha que é aquela coisa, mas não é. Se tá fazendo esse barulho aí, com certeza alguma coisa não tá vedando ali. A válvula não tá funcionando direito. Geralmente quando aquela tampa dá problema, o carro ferve. Chega a ferver, pessoal. Por causa só daquela tampa mesmo. Por incrível que pareça, ferve sim. Lembrando, pessoal, já se inscreve no canal, ativa as notificações, deixa o like, aquele murro no like. Segue os patrocinadores aí, tem a Autoelétrica Marquinho, tem canal aí, ele postou um vídeo comigo lá, dá um pulo no canal dele. O nome do canal tá no link da descrição do vídeo, ou é Autoelétrica Marquinho, fechou? Tem a loja de roupas, que trabalha com roupa masculina, feminina e infantil, que é Gena Moda Acessórios. Tá aí no link da descrição do vídeo, quem precisar de roupas para criança, né? Feminina e masculina, é só entrar em contato. Se for de Porto Feliz, entra em contato aí. Ou se for de outra cidade e quiser entrar em contato, entra também. Trabalho com estética automotiva, instalação de alarme, som, acessórios, etc. Vocês veem aí no canal que tem vários vídeos aí que eu instalo. Já aproveito e mostro para vocês, às vezes ensino. Só chamar aí. Trabalho com estética automotiva também. Só chamar. E é isso aí. Chega de marketing, de publicidade do meu trabalho. Tem que ter, né, pessoal? Já faço um monte de vídeo aí entretendo vocês. Então tem meu marketzinho aí, fechou? Então bora lá, a tampa nova tá lá, vamos trocar. Tá vindo muita coisa pro mascote aí, pessoal, novidade. Tá vindo uma coisa top, pessoal. Vai demorar um pouco, mas vai chegar. E vocês vão ser informados. É peças de carro de corrida. Vocês vão ver. Em breve vai chegar aí. E é isso aí. Do resto, vamos lá. Vamos trocar aquela tampa lá, vou mostrar pra vocês. E parece que o mascote tá com um vazamentinho de água, pessoal. Hoje que eu vi, começou a vazar água lá embaixo. Deve ser alguma mangueira. Na outra semana eu vou levar pra ver. Mas não sei se eu vou gravar, tá? Que o mecânico que mexe lá pra mim não gosta muito de gravação. Então, assim que ele mexe qualquer coisa, eu só faço um vídeo mostrando, né? Informando vocês. Fechou? Mas tá pingando água lá, sim. Eu tenho certeza que é alguma mangueira, alguma presilha que tá soltou, alguma coisa tá vazando, mano. E eu uso água desmineralizada, então compensa ficar colocando, né? Porque vai ficar perdendo tudo a água. Mas vamos lá então, só trocar a tampa, vídeo rápido. Vamos bater num papo, porque é vídeo simples. Mas fica a dica aí, pessoal, se vocês verem que tá fazendo barulho na tampa, é a válvula da tampa, que é essa válvula do reservatório de água, ela tem um respiro. Ela serve para vedar a pressão e para fazer tipo voltar, entendeu? Então ela é muito essencial nessas partes aí ela é muito exigente na parte do sistema de aquecimento também. Ela impede de que estoure, ele exploda, né? Porque ali sobe pressão, entendeu?
Então é isso aí. Vamos lá trocar. Vai ficar um pouco escuro até eu chegar lá, pessoal, mas marcha. Porque tem que passar aqui no quintal. Tá tudo apagado. E bora. Nossa, não dá nem pra ver, pessoal. Tá escuro, mas estamos chegando lá. É, pessoal, chegamos. A joia, galera. Aqui, ó. Deixa eu ligar a luz aqui que clareia mais, né? Aí. Tá aí, ó, pessoal. Então, deixa eu mostrar pra vocês. A tampa nova tá aqui dentro, ó. Vamos abrir aqui o capô. É, galera, videozão de noite, hein? Mais um videozão pra você, vlogão. Delis pra vocês à noite. Tá aqui, ó, pessoal, novinha, ó. No plástico. Ó, galera. Novinha. Agora vamos tirar aquela lá, né? Tirar a velha e pôr essa nova. E marcha na boneca. Ó, galera, não sei se vai dar pra vocês ver que tá meio escuro, mas... Ó, galera, aqui, ó, dá pra ver, ó. Ó, só. Aí, ó, galera. Parece que até meio ruimzona, né, já, ó. Vamos deixar ela aqui. E abrir essa nova aqui. Apertar a boca assim, ó. Não deu, pessoal, não deu bom. Vamos pôr assim, ó. Só pra não abrir aqui. Aí. É bem diferente aquela. Olha que diferença, pessoal. Se liga, ó. Novinha. Ó. Delis. Vamos pôr lá. Completar aqui a água. Que abaixou. Tá bem nessa direção aqui, ó, pessoal. Pingando do lado aqui, ó. Da correia, tá vendo? Do lado do motorista. Então tem que ver se aí não pode estar com vazamento de água, né? Vazando pouco, mas tá baixando. Ó, pessoal. Água desmineralizada. Mas eu nem vou pôr ela. Vou pôr água normal mesmo. Deixa eu uma garrafa d'água pra pôr aqui. Porque já tem um pouco lá. Semana que vem eu tô levando lá pro mecânico colocar, né? Porque não dá pra ficar sem, né, pessoal? Aí, ó, galera, peguei a água. Vamos completar aqui, né? Jogar um pouco, senão que é muito, né? Completar aqui nesse reservatório. É, não vazou muito, não. Só um pouco. Vou colocar mais um pouquinho. Não gosto de pôr água, sim, normal. Acaba com o carro por água normal. Não pode, pessoal. Tem que ser... Aqui agora a gente entra com a tampa nova, pessoal. Ó, ela até prende melhor.
Aí, ó, pessoal, tampinha nova. Aí, ó, trava até bem melhor. Vai, como travou. Boa. Água completada. E é isso aí, pessoal. Show. Essa aqui vou guardar por enquanto, caso tenha algum pepino nessa, né? Ai. Né, galera? Caso dê um pepino naquela que eu troquei, essa nova, né? Quer dizer, a gente substitui, né? De novo e leva a trocar. Fechou? Então é isso, o vídeo é esse, vou ficando por aqui. Foi trocado com sucesso aí, coisa fácil, né, pessoal? Não tem segredo, só tirar uma, colocar outra. Mas se pegar as dicas aí, é isso aí. Até o próximo vídeo. É nóis, tamo junto, pessoal. Segue aí, acompanha, continua aí assistindo. E tem mais nada pra falar. Até o próximo vídeo. Tchau.